Bom, gente, um bom dia aí para todas e todos, né? Então aqui nós estamos aqui nessa propriedade. Ela não é exatamente uma propriedade rural produtiva, né? Mas ela tem as características necessárias, suficientes também para instalar uma fossa biodigestora. Então, antes da gente começar, eu gostaria, né, que o Leandro, né, tem o Leandro aqui, que é proprietário aqui desse sítio, né, dessa chácara, né? Ou é um sítio? É uma chácara, né? É proprietário aqui dessa chácara. E também a Mariane, um pouquinho, falar um pouquinho como é que foi esse encaminhamento até chegar no Leandro. Tá? Então, acho que isso é uma coisa importante para vocês também entenderem como é que é esse processo. Tá? Então, acho que vamos começar pelo Leandro. Dê as boas-vindas, por favor. Boas-vindas a todos. Espero que nós consigamos passar todo o conhecimento aqui. Na verdade, doutor, passar o conhecimento para vocês. Doutor Wilson, por favor. Eu fiquei muito feliz, por um acaso, foi escolhido aqui o meu imóvel. Eu estava passando aqui na avenida e estavam fazendo doações de árvores nativas. Eu peguei até um pau-brasil para plantar aqui. E conheci a Agroambiental, começou a falar um pouco dos projetos que ele tinha. Aí um dos projetos era esse, em companhia com a Ibrapa. Eu fiquei surpreso, porque eu sempre achei que isso dava material sólido. Fiquei, vi que a tecnologia que eles desenvolveram, como é ao mesmo tempo simples e ao mesmo tempo tão importante. E vieram instalar, e agora a gente vai tentar difundir isso daqui para todos os moradores que a gente tem. Ó, você vê, tem um lago aqui na frente, esse lago é artificial, ele foi feito há uns 50 anos, mas passa um córrego muito importante aqui, tem uma cachoeirinha aqui perto, só que é poluída, e essa é a importância de manter a água. Né? Você vê, os países de primeiro mundo, o Estado chega a comprar o imóvel para a pessoa se manter no imóvel e só cuidar da água, daquele ponto de água, daqueles locais. Né? Então aqui é muito importante, nós estamos na Serra do Japi, uma área tão importante para a nossa região toda, né? Essa mata de importância hídrica para nós. Então é um evento que eu fiquei feliz. Eu gosto, como eu falei, no contrato estava, vamos colocar um período para poderem visitar. Eu falei, se quiserem visitar depois de 10 anos, está aberto para quem quiser. Então agradeço a vinda de todos aqui. Obrigado. Obrigado. Bom dia a todos, né? Para quem não falou bom dia. Só para resumir aí, né? Pode ser que muitas pessoas não saibam, esse curso faz parte de um grande projeto, né? Que é o projeto Olhos da Serra. E o consórcio, né? Tem aí realizado, para quem não sabe, é o consórcio, né, PCJ, que é uma parceria, né, intermunicipal aí, que para a proteção de todos os mananciais, né, e rios, das bacias dos rios PCJ. Então esse projeto Olhos da Serra, né, realizado aí pelo consórcio e tem como patrocínio duas grandes empresas, que é a Coca-Cola Brasil e a Coca-Cola Fensa, com vários parceiros, né? Inclusive o DAI Jundiaí, o pessoal da Embrapa. E, como o Leandro estava falando, já teve várias outras questões, né? De o pedágio das mudas, né? Entrega de mudas. E esse curso, pensando justamente numa parte, né, mais defasada aí do saneamento rural, a gente pensou, né, junto nesse curso que justamente a gente está aqui hoje. Né? Então, quem tiver interesse, o projeto Olhos da Serra, ele tem várias etapas, né? A gente vai fazer ainda reuniões, provavelmente a gente vai continuar etapas futuras. E a gente fica muito feliz se vocês puderem, né, participar também das outras etapas, porque é aquele tipo de projeto que ele não encerra, né? A gente vai ter a parte de encerramento da fossa, mas ainda tem muitas outras ações. Então a gente agradece, né, em nome do consórcio, a presença de vocês ontem, hoje. Agradece muito ao Leandro, ao Wilson, ao Renato da Embrapa, de fazer parte disso com a gente. Tá bom? Agradeço muito e espero que vocês estejam, né, aproveitando. Obrigada. Joia. É isso aí, vamos falar. Oi,
pessoal, bom dia. Nós somos da Gira Ambiental, né? Que é uma ONG que trabalha no Brasil todo com algumas tecnologias relacionadas à permacultura e agroecologia, que são duas ciências novas aí, imagino que algumas de vocês já devem conhecer. Então a gente está em várias frentes de comunidades, né, cidades, enfim, fazendo compostagem, implementação de sistemas de tratamento de águas marrons e cinzas, reflorestando escolas, né, educação ambiental para as crianças, que elas vão ser as sementes, né, desse futuro, que vão carregar essa mensagem, né, da ecologia, de uma forma de viver um pouco mais harmoniosa, né, menos tóxica para o planeta, enfim. E aí a gente está aqui, agradecemos muito, Mariane, professor Wilson, né, agradecemos muito a oportunidade de estar aqui acompanhando, aprendendo com o professor, né, mas também de estar representando esse caminho que para a gente é um futuro possível, né, para a gente preservar uma área como essa, por exemplo. Então, estivemos aqui no sábado agora que passou, nos últimos, na segunda-feira, né, trabalhando aqui com orientação do professor, claro, do professor Wilson. E aí hoje aqui a gente vai estar no apoio para a gente poder realizar e a aula ser o mais completa possível. Obrigado, viu, professor Mariane? Valeu, Julio. Bom, deixa eu falar um pouquinho. Obrigado pelas palavras também. Eu acho que assim, você lembra que a gente comentou, né? Eu acho que tem algumas coisas que antes da gente começar aqui efetivamente, tem algumas coisas assim que eu acho que são legais, né? Uma coisa é quando a gente pega fala e parceria, né? Eu acho que a presença, né, da Agir, né, Agir Ambiental, faz muito sentido, né? Porque nós estamos falando, você tem eles que têm essa pegada, né, de um trabalho mais ambiental, mais sustentável, isso está na veia deles, é o que eles gostam de fazer. Então quando a gente pega fala, vamos fazer junto, nossa, é o que a gente quer fazer. E eles vêm e fazem, claro, tem um trabalho e tal, mas tem um prazer. Então eles vão, é um parceiro legal, né? O Evandro, Leandro, eu não sei porque eu estou com o Evandro, tô, né? O Leandro, ele, a questão do proprietário, né? Do morador da área rural, ele ter a vontade de fazer, né? No sentido, não, vamos trabalhar junto. Ele até me confidenciou agora assim no ouvido. Pô, a gente tem que trazer a escola para vir aqui, para o pessoal conhecer e tal. Essa é a pegada que a gente também tem que ter. Entendeu? Falar assim, puxa, não é só, eu não quero resolver o meu problema, eu quero que isso daqui também seja um exemplo para outras pessoas. Então é um bom, por isso que, né, não é à toa, né, que está sendo instalado essa fossa biodigestora aqui nessa propriedade. E outra coisa também que eu sempre falo, vamos instalar uma unidade demonstrativa, vamos instalar num lugar legal, de fácil acesso, um local onde o proprietário esteja disponível a receber as pessoas, um local que a pessoa, que os proprietários sejam organizados. Olha só a cara dessa propriedade. Você vê que ela é bem cuidada, né? Como ela é, como sendo uma propriedade bem cuidada, a gente sabe que eles também vão cuidar muito bem da fossa. Porque a gente, né? E se a gente está falando isso como uma unidade de referência, isso tem que estar bem cuidado. E se isso já é uma característica da propriedade, é um local adequado para a gente fazer e para a gente montar um primeiro sistema. A gente dentro da Embrapa, então falando de, continuando essa questão da parceria, a gente dentro da Embrapa tem todo o interesse, né, de que essas tecnologias, e uma coisa que eu sempre falei, gente, continuo falando, tá? A tecnologia da Embrapa, ela é muito interessante porque ela funciona bem, já está bem testada. A questão do reuso aqui, que ele vai fazer aqui também nessa parte, essa declividade também, que ajuda, né, a ele inclusive fazer a distribuição do efluente. Mas para a gente, então, é muito importante que esse tipo de ação aconteça, porque a Embrapa, ela não trabalha sozinha, né? A gente não consegue estar em todos os lugares, então é somente com a parceria. O Renato, ele comentou ontem, são mais de 12 mil fossas sépticas biodigestoras instaladas em todo o território nacional, em todos os estados do Brasil, sem exceção. Então, quer dizer, não é a Embrapa que instalou em todos esses lugares, são pessoas como vocês, que conheceram, aprenderam, falaram, vamos trabalhar com isso e vamos fazer acontecer. Né? Então, para nós também é muito importante a parceria, né? Para o pessoal do consórcio PCJ também, puxa, tem essa pegada, tem essa questão dos municípios que estão integrados às bacias aqui do PCJ. Então, quer dizer, você tem o comitê, tem as prefeituras que estão associadas. Para nós foi muito interessante fazer
uma parceria com vocês do comitê, porque a gente sabe também que a nossa informação ela vai se espalhar pelos outros municípios também desse consórcio, que para nós também é muito importante, porque para nós está ficando cada vez mais difícil a gente fazer cooperação com cada município. Não dá, a gente não tem perna para isso. Então, quando a gente trabalha com um consórcio, a gente atua em vários municípios ao mesmo tempo, que também para nós é muito interessante. E aí, a partir do momento, vocês que são do DAE, né, por exemplo, vamos discutir saneamento rural, vamos discutir um pouquinho como é que é, a gente precisa de um pouco mais de informação, como é que a gente consegue estruturar, será que o pessoal da Embrapa pode dar alguma, né, dar alguma dica para a gente pode pensar em um saneamento rural estruturado dentro de toda a bacia, a própria agência PCJ, né, o Renato mostrou também, eles têm lá um memorial de como você construir um plano municipal de saneamento rural, que vai integrar o plano municipal de saneamento básico. Né? Então, quer dizer, a agência já está devidamente sensibilizada com isso, você tem exemplo de municípios próximos que podem trabalhar, então e assim vai, é isso, é cooperação, essa é a palavra, é cooperação. Então a gente não precisa chegar e resolver tudo sozinho, não é assim que funciona, tá? Então, desde já, então vamos começar, né, Renato, falar um pouquinho. Muito obrigado, Mariane, por favor, né, estendo o agradecimento nosso lá para o pessoal do consórcio. Né. Leandro, muito obrigado. Obrigado. Desde já, muito obrigado. Né. Júlio, muito obrigado. É, né. Obrigado a todos vocês já por essa presença aqui hoje. Vamos lá então, né, Renato? Vamos falar um pouquinho? Sim. Então, vamos começar abrindo essas tampas aqui. Não, podemos só fazer um comentário? O sistema que ele tinha aqui antes, né? Ele tinha uma residência lá em cima e todo o esgoto da casa vinha por esse sistema aqui, né? Então isso aqui é uma fossa rudimentar, porque ela tem uma tampa de concreto, mas as paredes e o fundo é aberto. Então o esgoto que entra cai nesse buraco e infiltra o solo. Provavelmente contamina a água do lençol, do lago, né, e quem tiver para baixo tiver um poço, né, no caso dele ele tem um poço ali, né, mas também não vai muito nessa questão de, mas o poço está distante, está abaixo, porque você não sabe como é que é a geologia aqui embaixo do solo, né, às vezes o fato do sumidouro, né, esse sistema rudimentar dele tá aqui, está contaminando o poço. E aquilo que eu falei bem no comecinho, né, se ele receber uma visita de um agente do IBGE que vem fazer o PNAD, Pesquisa Nacional para Amostra de Domicílio. Esse pesquisador vai vir, vai coletar algumas informações sobre a residência, a área, quantas pessoas moram, se tem televisão. E no quesito saneamento, ele pode perguntar para o proprietário se ele tem algum tipo de sistema. O proprietário, né, por não conhecer, pode dizer que tem uma fossa. Né? E o entrevistador de IBGE tica como fossa existente, né? Mas não é, né? É um sistema rudimentar. O fato de ter uma tampa de concreto não influencia em nada, né? Então, aqueles dados que eu falei, né, de, se não me engano, 46% das propriedades rurais no Brasil têm sistemas de saneamento, é aquele comentário, né, de que não, nem sempre é assim, né? E o que que a gente, né? Vamos começar de lá para cá falando, né? Sim, pode ser. O que, que foi feito, né? Vai ser feito, né? Ele foi feito um desvio na tubulação de esgoto do vaso sanitário que vai para esse sistema. O esgoto do restante da casa não vinha para essa fossa. Era lançado ali na grama. Então depois ele vai, né, tentar também fazer uma outra tecnologia para tratar esse restante do esgoto que não vem para a fossa cética biodigestora. Então não está ligado ainda, porque ainda falta conectar o tubo que vem para a fossa nesse sistema que a gente vai fazer com o apoio do Júlio, né, da turma da Geoambiental. Dúvidas? Beleza, então vamos lá, né? Vamos abrir essas tampas aqui, né? Vamos abrir se puderem ajudar a abrir as tampas aqui. Do lado. Aqui. Então foi feita a escavação, né? Eles escavaram o buraco do tamanho da fossa para não fazer um buracão de uma vez só.
né, colocaram, né, as caixas aí dentro, fizeram as ligações hidráulicas e a gente encheu de água. Porque se desse uma chuva, ela estivesse seca, a água iria entrar nesse espacinho aqui entre, né, a caixa e o solo e iria levantar. Ia perder tudo, porque aí desmonta ela, né? Então ela está com água natural. É, aquilo que a gente falou, né? É, aqui seria onde é colocado as fezes bovinas frescas, né? Que a gente vai colocar ali também, né? Que já tem também preparado pelo proprietário. É, você tem a tubulação de entrada, PVC de 100 mm, e a tubulação de saída. O fundo do cano de saída está mais ou menos uns 2 centímetros mais baixo que o fundo do cano de entrada, para a água sair. Então, ele está falando aqui, né? Isso, o a nível daqui comparado com lá. É, o fundo ou um pouco, né? Um pouquinho mais baixo. Qual que é o nível da água dentro dessa caixa? Vai ser sempre o nível da água do fundo do cano de saída. Então, um litro de água que entrar aqui, vai passar um litro de água para a segunda caixa. Segunda caixa também, a água está no limite da geratriz inferior desse cano. Ou seja, um litro de água que entrar aqui, descarga, vai passar 6 litros para cá e vai passar 6 litros para lá. E essa última, essas duas unidades, que a gente chama de módulo de fermentação, e a terceira seria o módulo de armazenamento. Então vocês veem que ela é diferente, que ela não tem saída em cima, tem uma saída embaixo, que daí cada produtor vai fazer a sua, vai colocar uma mangueira, vai colocar uma bomba, né? Essa caixa aqui, se ele não retirar o líquido, vai transbordar. 20. Então vocês lembram que a parte mais baixa, duas caixas de 1.000 litros cada uma, são 2.000 litros. Se ele, com 5 pessoas, der 3 descargas por dia, cada uma, 6 litros, dá mais ou menos 100 litros por dia que entra no sistema. Então 100 litros por dia vai passar para a segunda, para a terceira. Se ele esvaziar a terceira, né, completamente, então a gente vai ter 10 dias. Ele vai ter que, de 10 em 10 dias, ele tem que esgotar. Por que 10 dias? 1.000 litros dividido por 100, igual a 10. É um pouquinho menos, né, Renato? Porque tem o volume lá, o volume fixo. O volume é menor, né? Porque os 1.000 litros acho que deve dar aqui em cima. Para arredondar a conta, né? Uhum. Estou vendo. Fazer uns comentários aqui, posso falar? Sim, claro. Bom, primeiro aqui com relação a cavar o buraco. A gente já enterrou aqui do lado, mas imagine que são buracos circulares, tá? São buracos circulares que foram cavados à mão. De novo, eu vou reforçar. Por que que a gente fala para cavar à mão? Tudo com, olha, 9 em cada 10, vocês forem lá no DAE, vamos montar sistema de biodigestor, não sei o que. Não, vamos marcar máquina para já fazer os buracos, né? Não façam isso, né? Quando a gente cava a mão, principalmente num solo que nem esse daqui, que é uma manteiga, tá? Isso daqui é muito fácil de cavar, né? Você pega, quando você cava a mão, você faz um buraco circular mais ou menos o tamanho da caixa, primeiro, que o buraco ele tem que ser 10 centímetros menos profundo do que o tamanho da caixa, sem a tampa, tá? Então, quer dizer, vocês podem ver, na parte mais alta, né? Na parte mais alta da caixa. Aí, então, justamente para evitar, né, que entre água da chuva aqui dentro. Ok, tudo bem. Então, quer dizer, quem está cavando uma máquina chegar com uma retro, cavar, você acha que a retro, por exemplo, essa caixa aqui eu acho que tem 60 centímetros, se não me falha a memória. Vocês acham que uma retro tem capacidade de fazer um buraco de exatamente 50 centímetros? Não tem, tá? Então, o que que acontece? O que mais acontece? O cara vem com uma retro, cava um buraco de 1 metro. Tá? Cava um buraco de 1 metro e aí fica aquela terra fofa. Ah, não, mas não tem problema, porque é mais fácil voltar a terra do que colocar. Só que a terra está fofa, né? Então, quer dizer, não é colocar a terra. Tem que colocar a terra e tem que compactar. Aí imagina, agora falar assim, vocês sabem. Imagina se vocês contratam um pessoal para fazer isso. Vocês acham que o pessoal vai compactar? Pegar um soquete?
Vai. Não, mais meio metro agora para compactar. Vai compactar. Vai nada, não vai. Entendeu? Então, o que eles querem resolver, porque na hora, quando você monta, você não percebe. Você percebe quando cai a chuva, né? Quando começar a chover. Então é manual. O buraco tem que ser feito de maneira manual e no tamanho do, e no tamanho que eu falei da caixa. Sempre olhando a cota superior, 10 centímetros pela cota superior do terreno, né? Claro. Né? E aí, porque o que acontece? Uma coisa que eu sempre falo, quem faz a mão, ele vai cavar 10 centímetros a menos, mas não vai querer cavar 10 centímetros a mais. Tá? Então, quem faz a mão é mais cuidadoso com isso. Então, você faz mais ou menos o buraco, e aí vai ficar menos terra aqui do lado, e na hora de voltar, você pega uma enxada, enche de água, né? Depois que, né, você conectou, fez todas as conexões, enche de água, e aí vai voltando a terra. É voltar a terra, não é ficar socando, tá? Não é socar, porque a terra ela tem que se acomodar naturalmente. Porque se você ficar socando, você corre o risco. Essa caixa aqui ela é bem forte, é bem resistente, mas tem algumas caixas de fibra de vidro que são um pouco mais finas. Então, se você ficar socando, ela deforma. Isso é uma coisa que não pode acontecer. Ela tem que ter, manter o seu formato original. Então, você volta a terra, se quiser, falar, ah, não, quero ajudar um pouco na compactação, jogar, ir jogando terra e jogando um pouco de água, né, para ajudar nessa compactação, vai funcionar. Mas nunca socar. Nunca, nunca, nunca vai socar. Mas volta, vai com uma enxada, vai voltando. Em 5 minutos você retorna à terra. Agora, imagina se você tem uma cova que foi aberta com 3 metros de largura, né? 7, 8 metros de comprimento, quanto de terra que você vai ter que voltar? Tá? Então, quer dizer, parece, num primeiro momento, parece que usar máquina ajuda, mas, na verdade, usar máquina atrapalha, tá bom? Então, vamos lá. Outra coisa, com relação às caixas, então elas foram colocadas diretamente no solo. Então, a gente está aproveitando a compactação natural do solo. Tá? Então, quer dizer, ela não vai sair dessa posição. Né? E as caixas, elas são niveladas. Essas caixas aqui, todas elas, as 3 caixas estão niveladas. O que existe é um desnível de uma para outra, justamente para evitar que exista algum tipo de refluxo. E sempre com aquela lógica que o Renato comentou, né? Sempre vai, né? A gente tem uma tubulação de esgoto, que ela, o esgoto mais novo, o líquido mais novo, ele entra, né, por esse, sempre por cima, e ele é sempre puxado por baixo. A questão das fezes frescas de bovino, a gente coloca por meio dessa válvula de retenção aqui. Isso aqui não é um T, isso aqui é uma válvula de retenção. Ela tem uma lingueta, tá? Ó, ela tem uma lingueta aqui dentro. Então ela tem um fluxo. Então a água, quando vem, ela bate na lingueta e abre, né? E vai para, e vem aqui para a fossa. Quando a gente vai colocar as fezes frescas por aqui, as fezes frescas vão bater e vai fechar. Então, quer dizer, ela vai descer direto para a fossa, ela não vai retornar na tubulação. Então, por isso que a gente coloca essa válvula de retenção, tá? Bem na entrada da fossa, lugar fácil. Uma coisa também que é importante, que a gente sempre fala, né? Coloca o sistema num lugar que seja visível. Né? Muita gente tem a tendência de falar, não, ó, tem lá o mato, lá 200 metros lá embaixo, coloca lá. Não coloca lá, não, porque daí a pessoa vai abandonar, ela vai esquecer. Tem que estar num lugar de fácil acesso, tá? Um lugar que seja visível. Tá? Não adianta ficar instalando, né, sistemas, e não, eu não falo só da fossa, é qualquer sistema de tratamento de efluentes numa propriedade rural. Né? Não vai colocar em lugar longe, escondido, porque significa que ele vai ser abandonado, desde cara. Tá? Então, é importante que a pessoa saiba que está lá e que ela precisa olhar. Tá bom? Vou encaixar aqui ali, meter ele de volta. Que mais que eu... a questão do lodo, né, que o pessoal fala tanto, não, lodo, como não gera lodo? Não, todo sistema biológico sempre vai gerar um pouco de lodo, tá bom? Então não é milagroso, tá? Porque, por favor, hein, não confunda isso, não, o pessoal da Embrapa falou que não gera lodo, gera um pouco de lodo, mas a eficiência de remoção de sólidos em suspensão desse sistema é muito alta, é na ordem de 90%. Então, quer dizer, quando a gente está... O que sobra é sólido dissolvido e tem um pouco de material particulado.
tem um pouquinho, né? Tem um pouquinho de turbidez, mas ele tem cara, o líquido que sai, que chega lá na última caixa, quando vocês vão usar, quando o sistema está funcionando direitinho, ele tem cor e cara de Guaraná Antártica, tá? Guaraná Antártica, eu só não sei se tem o mesmo sabor, tá? Isso eu não sei, mas imagina o Guaraná Antártica, né? Sem gás, né? É exatamente aquela cor e aquela aparência, tá? E tem um pouquinho mais de material, de turbidez, mas é pouca coisa. Geralmente a turbidez da saída da fossa é entre 5 e 10 unidades de turbidez. Então é pouca turbidez, não é tanto assim. Mas tem um pouquinho. Então esse materialzinho particulado que ainda sobra, quando a gente vai pegar, utilizar na agricultura, esse material orgânico aí que está, ele vai para o solo e lá ele se decompõe. Tá? Então, quer dizer, então só para esclarecer um pouquinho para vocês, que não tem milagre, tá bom? Não existe milagre. E outra coisa também, que também fala assim, o fato, né, dele sempre estar sugando, né, a saída da caixa sempre está sugando de baixo, significa que também algum material particulado que fique no fundo da caixa, ele está sendo jogado para próximo e para próximo. Então, por isso também que não acumula, que é diferente de um tanque séptico, né? Porque um tanque séptico, ele entra por cima e sai por cima também. Então, quer dizer, vira uma caixa de decantação. Tá? É um sistema também que, além de biológico, ele é físico, ele vai decantando o material. Aqui não decanta nada, tá bom? Por isso que esse sistema, ele permanece funcionando por décadas, né? Como existe, sem precisar nenhuma vez de um caminhão limpa fossa. Mas isso a gente só consegue porque o esgoto está separado. Tá? Então, existem essas questões, tá? Fala assim, mas separar o esgoto dá muito trabalho. Também, sempre olhe também esses aspectos de gestão. Estava conversando com um colega aqui, ele pegou e falou o seguinte, né? A gente instalou um biodigestor, né? Numa propriedade, né? A gente instalou numa propriedade e o pessoal não fez a limpeza do lodo. Não teve um biodigestor desses comerciais, não retirou o lodo e entupiu todo o sistema. Então quer dizer, mas é muito fácil tirar um sistema desses daí, teoricamente não precisa de um caminhão limpar a fossa, é muito fácil. Só que, se o proprietário não estiver devidamente orientado e também estiver disponível, tiver querer fazer, não vai fazer. Né? Então, em alguns casos, né, esse tipo de aspecto tem que ser olhado. Tá? Que mais que eu queria falar? Outra coisa. Todas as caixas onde ocorre a fermentação, são, né, nesse caso, que é o padrão da Embrapa, são duas caixas, aqui são quatro pessoas, tá? Só para vocês saberem, são quatro pessoas nessa residência. Numa caixa, né, padrão, nos modos de fermentação, a gente sempre coloca essa borracha aqui, tá? Essa borracha é uma borracha macia, ó, tá vendo? Uma borracha bem macia. Então a ideia é o seguinte, a gente vai colocar a tampa aqui, né, tem até os parafusos que vieram também, e a gente aperta, né, e deixa travado. Então, com isso, você tem evita que fique entrando muito ar dentro do sistema. Um pouco de ar sempre vai entrar, tá? Ele não é hermético. Um pouco de ar sempre entra. Mas quanto menos ar entrar, melhor, porque, como eu comentei com vocês, é um sistema anaeróbio, né? Ele funciona, né, na ausência de oxigênio. Tá? Então, por isso que a gente pede para colocar essa borracha aqui no entorno da caixa. Ela é colada, quando a gente pegou, essa caixa já é comprada com a borracha colada, né? Essa aqui é da Better Ambiental, lá do Álvaro, que participou ontem da reunião no período da manhã. Mas vocês podem comprar todos os materiais separadamente, isso daqui a gente chama de guarnição esponjosa, né? Isso tem tudo lá no manual construtivo da Embrapa, que vocês vão ter acesso, né, toda a documentação e tal, vocês têm. Então, essa guarnição esponjosa, como é que a gente faz a cola desse material aqui na caixa, né? A gente lixa, pega essa superfície... Opa! Nossa Senhora! A gente pega, lixa a caixa, pega uma lixa 100, né? Ou uma lixa de cano, né? Vai lixando, lixa tudo aqui, tira o excesso e a superfície da borracha que vai ser colada, a gente também vai lixar, né? Para tirar algum,
porque existe inclusive algumas borrachas que vêm até com como se fosse um talco, né? Um talcozinho, que é para evitar que ela grude, né? Porque às vezes fica muito tempo junto, ela vai grudando uma na outra, então ela vem com talco. Então isso tem que ser retirado, né? Você lixa tudo, passa um pano para retirar, né, o material que foi lixado, e aí você passa cola de contato, né? Já ouviram falar de cola de contato? Cola de sapateiro, né? Então passa a cola de contato na volta da caixa e passa a cola de contato também na superfície da borracha, passa dos dois lados. Então a gente passa a cola de contato e como é que a gente sabe que está no... Não é enquanto está mole, é quando ela para de grudar na mão que a gente cola. Ela tem que dar uma curadinha antes de encostar. E aí, boa, a gente vai, encosta e cola sem esticar, nunca vai esticar. Então a gente vai colocando naturalmente até passar por toda a volta. Deixa eu ver o que mais. Os T's de inspeção. Fala dos T's então. Então as tampas não são abertas em situações normais. Se acontecer de dar algum tipo de entupimento, por exemplo, alguém jogar uma fralda, ela vai entupir na boca do cano de saída. Para não ter que abrir a caixa. Aí você deixa esse T com esse cara, né? Aí você enfia alguma coisa aqui e desobstrui, sem ter que abrir a tampa. Então esse cano com o cap não é colado, né? Então a ideia é ficar de manutenção. É os dois, né? Eu vou falar para vocês, só tem duas situações, eu costumo falar, né? Só houveram duas situações em que ocorreu o entupimento, que foi necessário, que eu conheça. É muito difícil acontecer, mas eu conheço só duas situações. Uma situação foi numa residência em que a mulher jogava o absorvente higiênico no vaso sanitário. A fossa biodigestora ela é boazinha, mas os bichinhos são super bacanas, mas eles não comem plástico, tá? Então, aí entupiu, a gente descobriu, viu, né, o que estava acontecendo. E aí a gente pediu para... Eu tinha uma estagiária, né, comigo naquele dia. Aí eu falei, ó, vai lá conversar com ela com jeitinho, porque eu, às vezes, né, poderia constranger, né? Então ela foi lá, conversou, resolveu o problema. E essa foi uma situação. E a outra situação também era um cara montou, né? Era assim, ele tinha uma casa que ele morava e do lado tinha uma casa que ele alugava, fazia festa, não sei o que lá e tal. E construiu uma fossa maior. E aí o que aconteceu? Entupiu com camisinha, né? Entupiu com camisinha, né? O que eu vou falar, né? Não sei o que estava acontecendo dentro dessa casa de veraneia, né? Mas, né, nunca, eu acho que a gente não sabe o que acontece, mas entupiu com camisinha. E aí também a gente pediu para ele colocar lá no outro imóvel, falou, ó, não pode jogar a camisinha no vaso sanitário, tá bom? Mas são as duas situações que aconteceram, mas que eu falei para desentupir foi muito fácil, pegou um pedaço de arame, né? Mesmo um graveto dá para fazer isso, você pega, enfia por aqui, né? Vai colocando, enfia, ele desentope muito fácil, tá? Então não tem muito erro não. A gente está discutindo aqui no caso, por exemplo, aí entupiu, aí de você colocar uma mangueira, vai acabar expulsando, mas vai ficar dentro, e aí você não, vai ter esse problema ter que abrir. Recorrente, é, aí você abriria nesse caso. Sim. Ou dependendo, você falou de um arame, às vezes de fazer como um ganchinho para conseguir, tipo, puxar por esse T, talvez? É aquela história, né? O que você tem que fazer é desentupir, né? No primeiro momento. E aí depois abrir a caixa para ver se tem como retirar, remover, né? Também não vai esvaziar, não, né? Se tá lá, ficou lá e não tá atrapalhando, deixa. Entendeu? Não vai, também não vai... Desentope... Vida que segue. O que eu falei, aí você abre as canchas, vai ver se tem mais que dá para coletar, coleta, senão deixa para lá. Né? Não vamos também, não quero que ninguém mergulhe na caixa para ficar procurando, nada disso, tá bom? Vamos lá, outra coisa. Então, uma coisa que eu falei, né? A gente volta à terra, a gente vai voltando à terra, o que vai acontecer? A gente não compactou, né? Então vai acontecer o que aconteceu exatamente aqui do lado. A terra já deu uma mexidinha aqui, pluf, aí vem, vai jogando terra. Conforme vai compactando, ele vai abaixar um pouco ainda e vem de novo e vai colocando um pouco mais de terra do lado até sedimentar, finalizar, tá? E aqui, vamos lá.
E aqui está a saída, né, do efluente tratado para a gente utilizar aqui no pomar aqui embaixo, aqui nessas árvores aqui embaixo. Se vocês vierem aqui próximo, vocês vão ver que esse cano ele está mais ou menos uns 20 centímetros do fundo da caixa. Tá? Aí você fala, mas por quê? Não é? Por que não coloca lá embaixo para aproveitar melhor? Essas caixas elas são leves, elas são relativamente leves. E a gente já percebeu em algumas situações, né? Logo, né, isso foi um ajuste que a gente fez depois de aprender, porque a gente também aprende, né? Aprende do pior jeito. Então, o que acontecia? Chovia, às vezes a água penetra pela lateral da caixa, principalmente logo depois de instalar, quando ainda está novo o sistema, a água ela penetra pela lateral e vira uma piscininha lá embaixo do buraco. Aí o que acontece? A caixa vira um navio, né? Ela levanta. E aí levantou, perde tudo, né? Então a gente coloca a saída um pouco acima do fundo, né? Que eu falei, uns 20 centímetros, justamente para você ter um lastro. Então essa água que fica aqui no fundo é um lastro para justamente evitar que, em caso de chuva, essa caixa saia do lugar. As outras duas sempre vão estar cheias, né? Então não tem problema nenhum. O próprio peso da água vai manter essa caixa no lugar dela, tá? Então é isso, e a partir daqui, então tem um registro, né? Tem um registrozinho aqui de esfera, uma saída de 2 polegadas aqui no cadeiro, né? Que foi montado. E aí, o que vai ser feito aqui, o Júlio que me corrija, né, Júlio? Vamos lá. Né? Vai ser feito aqui uma redução para colocar uma mangueira para usar lá embaixo. Tá? Então, essa caixa ela não é um sumidouro, né? Isso daqui é uma caixa fechada, o sumidouro ele é furado por baixo, né? Se você for falar assim, ah, não, eu não quero usar. Inclusive, a gente está fazendo uma pequena adaptação, porque ele vai usar. Vai falar, ah, mas pode ter um momento aqui que eu não vou poder, não sei o que lá. A gente vai montar um nano sumidouro aqui, tá? Bem pequenininho. A gente vai encher aqui de argila expandida, né, para facilitar a drenagem e vai descer por aqui quando não for usar. Mas se falar assim, eu não quero usar de jeito nenhum. Aí tem que construir um sumidouro decente ou uma vala de retenção, uma vala de infiltração, a depender das características do terreno. Eu não sei, o segundo que o Leandro comentou, que é lá onde ele bateu o poço dele, aquele é um poço raso, deu 13 metros de profundidade, então está relativamente fundo, né? Mas quanto mais você vai descendo para a margem do rio ali, mais raso vai ficando o lençol. Então, se for um lençol muito raso, aí tem que trabalhar com uma vala de infiltração. Do sistema biodigestor, da fossa ou do sumidouro? Sim, quando a gente fala desse sumidouro, é exatamente a norma da BNT. E vala também. E vala também. Aí é norma da BNT, né? Tá bom? Então aí a gente não está criando nada, não. E é isso, você queria falar, né, Júlio? Bom, aqui para o sumidouro a gente trouxe argila expandida, né? Que é um material acho que todo mundo conhece, aquelas bolinhas de pipoca de argila, né? Que vão ajudar na drenagem, né? Para que essa água infiltre o mais rápido possível. A gente testou a infiltração do solo. Se forem solos mais argilosos, por exemplo, com menos permeabilidade, é interessante pensar um sumidouro maior, mais profundo, enfim. Mas no caso aqui a gente testou, achou que né, essa medida aqui é o suficiente, ainda mais com o uso que o Leandro vai dar para essa água no cotidiano. E além disso, tem a possibilidade, a sugestão, hoje se houver tempo a gente pode até brincar com isso, que é helicônias, né, algumas plantas que não têm uma raiz muito agressiva que possam comprometer o sistema, mas que vão fazer uma borda nesse sumidouro e também vão utilizar dessa água, né, vão ajudar a vapotranspirar essa água e proteger, claro, para que nenhum cachorro venha fuçar aqui e aterre isso aqui. A argila expandida ela vem justamente porque se essa terra entrar no sistema, a argila ainda garante toda a porosidade necessária para a água permear. Se fosse necessário, a gente estenderia, né, com canos para fazer esse sumidouro mais abaixo. Mas como o professor falou, o Wilson falou, o ideal é que tenha uma mangueira conectada aí e que a partir disso a gente consiga regar, né, utilizar essa água da melhor forma possível. Vamos brincar um pouquinho? Como é que a gente começa? Professor, só um ponto aqui.
quer que tire a câmera aí atrás de você? Primeiro momento, talvez ele queira, né, usar o sumidor, talvez ele vá regar. Essa água tem que ficar aí um certo tempo. É, e se a gente colocasse, como falou que é visual, né, tem que falar visível, poderíamos colocar uma mangueira transparente ali de visor para ele saber que ela já está quase chegando na boca e que ele tem que extravasar essa água? Então, o que a gente recomenda, assim, é uma questão... Não, então, vamos lá. É, uma coisa que a gente recomenda, por exemplo, tem lá o pessoal, né, que se cria uma rotina. Então, uma vez por semana, no mesmo dia da semana, vai lá e esgota, né, para uso agrícola. Então, ah, sei lá, que dia que você prefere? Eu prefiro toda segunda-feira. Então, toda segunda-feira, marca e usa, vai ter, o volume vai variar aí, né, de 500, 600, 700 litros e tal, mas é, ele vai variar um pouquinho para família, mas no máximo 700 litros, né, cinco pessoas, né, se for um sistema padrão, né. E, então, quer dizer, ele vai ter um volume, vai usar e boa. Então, você não precisa fazer isso. Então, não é para esperar encher para usar. Entendeu? Você programa, né? Programa e usa toda semana no mesmo dia. Ah, fala, ah, mas se eu perder um dia... Não, então, um dia ele aguenta, mas não pode passar disso. Então ele tem que ter... Se não abrir. Ah, se não abrir, sim. Sim, ela vai transbordar. Ela vai transbordar, né? Mas não se espera que isso aconteça, tá? Não precisa chegar nessa situação. E aqui no caso, aqui, o que, que a gente vai fazer, né? Que eu falei, não, eu quero usar, mas um dia, que uma semana aí que eu não vou conseguir, vou estar fora e não vou poder e tal. Então a gente vai construir um ladrão aqui, né? Vai colocar um ladrãozinho aqui em cima que vai aqui para sair por aqui. Ó, uma coisa bem simples, nada, não é um sumidouro ABNT, pelo amor de Deus, é só uma alternativa caso naquela semana, aqueles dias ali, não conseguir trabalhar. Tá bom? Seria uma conexão direta de lá. É, vai ser direto daqui para cá. É. Lembrando que tudo isso sempre nesse contexto específico, né? O Leandro aqui, quatro pessoas na família, né? Uma dinâmica, se a gente avaliasse que o sistema não daria conta, seria outro sistema, né? A gente não faria dessa forma. A ideia é que, justamente, na verdade, esse sistema ele dá conta e sobra, né, para a dinâmica da família do Leandro. E mesmo que haja uma festa de algumas pessoas aqui, o sistema mantém, né? Ele tem uma resiliência para momentos de pico, né? Uhum. Bom, a argila expandida que todo mundo conhece é isso aqui, né? Que são pipocas, é uma bolinha de argila que vai no forno e ela... A gente vai, na verdade, esse solo está quebrado, né, professor? A gente deu uma fofada nele, a gente pode afofar mais um pouquinho. Ah, tá, entendi. Não, então tudo bem. Eu achava que tava, era só esse material... Não, é que a gente deu uma soltada no solo. Além da argila, claro, né? O quanto mais a gente conseguir afofar essa terra... Não, mas não coloca ainda não, porque a gente vai ter que colocar o cano aqui, né? Tá bem. O ladrão... Então vamos lá. Então o que, que a gente vai fazer? Nós vamos pegar uma tubulação, é de duas polegadas, né? Exato. A gente vai colocar uma flange aqui, mas temos que ver aqui a partir da parte mais baixa, tem um... Uma trena, aqui eu não consigo ver muito bem, Renato, mas acho que é por aqui, né? Tá com 13. 12, 13, a parte do fundo, né? É. Então, quer dizer, tá dando 13 aqui, né? Então vamos colocar a partir de 13 centímetros aqui da base também. Então, quer dizer, aqui que vai sair. Opa. Parte inferior, né? Entendeu? Aqui? É. Parte inferior do ladrão, do... Beleza. Isso aqui? É isso aí. Beleza. Bom, todo mundo entendeu, né? A entrada ali, esse aqui precisa estar abaixo da... Beleza, está aqui. Pode um pouquinho mais pior. Aí. Pior. Beleza. Ó, deixa eu só... Traça pra mim a furadeira, por favor.
Serra copo, né? Vocês viram aqui que parece um copozinho mesmo, né? Ela é toda dentada, né? É, essa daqui, por exemplo, e aí tem diversos diâmetros, né? Então, dependendo do que for necessário. Ele furou aqui para essa... Para essa medida. Para essa medida. Outra medida. Olha aqui, ó. Tá? Justinho, tá? Justinho. E aí, o que acontece? A serra copo, ela não se adapta diretamente à furadeira. Então, você tem que ter um adaptador de serra copo, que é uma pecinha que a gente coloca no mandril aqui da furadeira, e ela já vem com uma broca, né? E aí você coloca, encaixa, porque a serra copo ela vem com os furinhos assim, que é justamente para dar a trava, né? E aí você encaixa a serra copo nesse adaptador, tá? Então não tem... O pessoal fala assim, ah não, mas dá para fazer assim, eu já vi fazendo. A gente faz um círculo, vai com uma furadeira e vai furando, né? É, não dá muito certo porque vai ficar muito irregular, né? Então quer dizer, para vocês conseguirem fechar é muito difícil. Então o ideal é sempre trabalhar com serra-copo, né? Quando for fazer os furos. Obrigado, Júlio. Outra coisa também, né? Ok, a gente pegou, fez os furos, né? Uma coisa que a gente esqueceu de falar aqui com vocês, isso daqui, ó, isso daqui é PU, né? Então esse fechamento aqui, a PU é aquele tipo de adesivo que é usado, aquele vedador que é usado para calha, né? Calha de residência, né? Então ele tem uma, no começo, isso também é um aprendizado, viu? Inclusive se vocês forem ver lá no manual construtivo, isso a gente tem que inclusive atualizar. No manual construtivo ainda já a gente recomendava o uso de cola de silicone, né? A cola de silicone ela funciona super bem, mas quando você trabalha com o PU ele funciona melhor. Ele é mais durável e por ter essa maleabilidade, já ser adequado para a parte de produção de calha, que também ela tem esses movimentos naturais, né, em função da temperatura, então é melhor trabalhar com PU do que trabalhar com silicone. Tá? Então, e aqui quando vai usar, usa com vontade, tá? Então a gente compra lá, né, porque é uma bisnaga. Deixa eu pegar aqui pra você. Pega lá a bisnaga, pega o aplicador. Isso, obrigado. Né? Porque geralmente o que a gente tem... Opa, caceta. Não está saindo? Agora sim. Então, o que se compra no mercado, já devolvo, viu? Pode ficar cegado. O que se compra no mercado, então, são essas bisnagas. E a bisnaga ela vem com esse bico aqui que você encaixa, e a bisnaga ela funciona, é como se fosse uma injeção, tá? Então, para quem nunca mexeu com isso daqui, né, é como se fosse uma injeção. Ele tem um embo que vai empurrando isso daqui por dentro. Então, só isso daqui você não consegue usar. Você precisa do aplicador, que o pessoal chama também de pistola, né? Pistola de silicone, né? Porque ele tem essa carinha aqui de arma, né? Então, aí coloca, né? Coloca e vai apertando aqui. Tá vendo? Até que dá o ponto aqui. Quando eu apertar de novo, vai começar a sair silicone, o PU aqui no caso, tá bom? Então, essa coisa do aplicador acontece dessa maneira. Então, vamos lá. Como é que nós estamos aqui? Bom, podendo fazer simultâneo. Essa parte do corte, dessas explicações, tem muita gente que já sabe, né? Mas é o lúdico-pedagógico também, para a gente desenvolver. Fizemos o corte, a gente vai colocar uma peça chamada flange, que é o que tem uma borracha aqui, ela que possibilita que a gente transponha de um lado para o outro sem que haja vazamento nas bordas, né? A borracha sempre fica para fora, ou quase sempre, né? Eventualmente você precisa fazer uma adaptação, porque é aqui que a gente vai soldar a saída do cano. Sem segredo. Essa caixa ela é bem resistente mesmo, então a gente vai dar uma pega boa, porque tem caixas que na hora que você aperta ela é um pouco mais flexível, você vê que ela até enverga, né? Nesse caso, quanto mais a gente apertar,
deixa eu fazer um comentário com vocês, tá? Aonde, o lado da borracha, o lado onde está a borracha, a gente não roda, tá? A gente sempre vai rodar do lado que está a rosca. Porque se você rodar do lado da borracha, pode mastigar a borracha e aí começar a dar vazamento. Então sempre que vai colocar uma flange, eu nunca sei se é uma flange ou flange, cada um faz de um jeito, né? É, você colocou, você só vai rosquear desse lado, dá todo aperto pelo lado da rosca, tá bom? Nunca pelo lado da borracha. É um detalhezinho bobo, mas que às vezes o pessoal erra. É. Tem uma colinha que você põe dentro do fundo, você põe a borracha, ela cola, na hora que você vai colocar ela não vai cair nem para baixo nem para cima. Não, mas não precisa, mas não precisa disso. Sim. Não precisa. Funciona. É. O lance é que hoje em dia as flanges também elas vêm com uma trilho, né? Ah, sim, aí você tem que tirar. A borracha não escapa mais. Bom, e aqui também a gente optou por enterrar essa parte que a gente falou sobre deixar ela caindo direto, né? Até para oxigenar, caindo na argila, enfim, várias possibilidades, mas tem os cachorros, né? E aí a gente falou, vamos enterrar tudo que a gente puder. Para evitar, cachorro e criança, né? Então... Apesar que aqui também logo eu vou fechar, fazer uma cerquinha para proteger todo o ambiente. Ah, bem lembrado, isso é uma coisa que eu esqueci de falar. Aqui ao redor aqui desse sistema vai ser colocada uma cerca. Uma contenção. Tá? Essa cerca não precisa ser nada... Tá? Não precisa fazer... A gente já fez, a gente já viu cerca, inclusive nós fizemos uma vez, né? Coisa de empresa pública, a gente precisa de mourão. Ah, não achamos mourão, a gente só achou aqueles concreto de... Como é que ele chama? Que é assim dobradinho em cima, esqueci o nome. De concreto. Então a gente já montou, a gente já chegou a montar com 1,80m de altura cerca. Mas não precisa, vou ser bem sincero, né? A não ser que você tenha um animal muito grande. Tem um bicho aqui que realmente possa fazer muito esforço, né? Se não, a gente geralmente recomenda uma cerca de 1 metro, 1,20m, né? Aqui ele tem uns cãozinhos aqui meio forte, né? Então a gente recomenda, né? Como o cão dele aqui é meio forte, né? Meio fortão, é melhor não colocar uma tela de galinheiro, porque eu acho que tela de galinheiro não sei se vai aguentar o tranco. Colocar aquelas telas de porco, né? De mangueira de porco, que é um pouco mais resistente, né? E aí vai, nesse caso aqui, vai dar volta em tudo. Inclusive aqui nesse sumidourozinho, né? Vai pegar inclusive aqui. Ele vai proteger o sistema. Vai dar a volta em todo aqui, justamente para evitar então que pessoas e animais pisem em cima e estraguem alguma coisa. Principalmente as caixas. As caixas são frágeis. Se pisar em cima, quebra. Tá? E depois para consertar uma caixa de uma tampa de fibra é um pé no saco. Isola o sistema como um todo, né? É. Então é isso, mas então não precisa ser nada assim. Ai meu Deus, vamos ter que pegar, colocar concreto, eu não sei o que lá, fazer um muro. Não, é coisa simples. É roça. Roça é roça, tá bom? Teve um caso, por exemplo, que uma pessoa, um colega, a gente instalou, ele chegou para mim e falou assim, Wilson, eu quero fazer de bambu, né? Eu quero fazer uma cerca de bambu, porque eu gosto, tá? Eu acho bonito. Então eu falei, mas vai ficar resistente? Ah, e depois você vai me falar. Eu ia comprar tudo, até o material para fazer a cerca. Ele falou, não, a minha casa, você pode ver tudo, tem bambu aqui, eu quero que colocar de bambu. É, para quem sabe trabalhar com bambu. Né? E ficou uma cerca linda, linda. Né? Hã? Cerca viva não. Cerca viva, porque você tem que evitar que bicho entre, né? E às vezes cerca viva não segura, né? A única coisa é que ele tem que tratar o bambu, senão também ele vai ter que ficar trocando. Ah, sim, aí... Bom, mas ele comentou e tal, falou, pode ser, pode. Aí montou, realmente ficou muito bonito. Mas tem que fazer uma cerca, isso não tem jeito. E aí a entrada, uma coisa também, a pessoa fala, ah, mas como é que eu vou fechar? Precisa colocar um portão, então? Gente, é simples, é roça. Roça, as coisas são simples, tá? Então não vamos complicar. Não tem que comprar um portão para ficar abrindo e fechando. Não sei se vocês já viram aquelas porteiras caipira, que tem um arame embaixo, né? A tela, com um pedaço de madeira, você pega, enfia lá embaixo, trava e tem um outro aqui em cima, por exemplo. Né? Então, quer dizer, coisa simples, não precisa... E aí fechou, vai ficar fechado.
Então não precisa ser nada. Ah, nossa, que absurdo, vou gastar uma fortuna fazendo uma cerca. Não. Até pode entrar, de repente, com uma contrapartida também. Ó, a gente tem que fazer uma cerquinha, assim, assim, assado. E às vezes vira uma contrapartida da pessoa. Mas, se isso for uma contrapartida da pessoa, tem que estar feito quando terminar o trabalho. Tá? Então, quer dizer, aqui com o Júlio a gente sabe, tem todo o acompanhamento, ainda vai continuar. Com o Leandro. Né? Aqui com o Leandro a gente sabe, a gente já viu quem que a pessoa vai fazer direitinho. Mas se vocês estão fazendo um trabalho com as pessoas, precisa fazer a cerca, o trabalho se encerra com a instalação da cerca. Tá? Ou se encerra com a instalação do sistema. Professor, só para complementar, hoje a gente está aqui num local de sol, mas poderia de repente estar um local sombreado, totalmente sombreado, assim, uma mata, alguma coisa? Que é o espaço da pessoa? Bem lembrado. Muito obrigado pela pergunta. Né? A fossa biodigestora é um sistema biológico. Então ele precisa de uma temperatura e os micro-organismos que atuam aqui dentro são os que a gente chama de mesotérmicos. Eles atuam muito bem, né, numa temperatura entre 20 e 35 graus. Abaixo disso já começa... A complicar. Então aí o que acontece? É um sistema que absorve, que é importante que ele absorva o calor do sol, porque não gera calor. Sistemas anaeróbios não geram calor por si só, eles precisam do calor do ambiente. Então, por isso que que esses sistemas devem ficar expostos ao sol, principalmente no inverno. Então, aqui, inclusive, olha o que aconteceu. Essa árvore, ela estava pegando, sombreando aqui a última caixa. E aí tem também questão de galho caindo, né? A gente não pode esquecer isso. Se um galho cair em cima da fossa, também pode quebrar, né? Então, o que a gente fez? Não sei se vocês estão vendo aqui, essa árvore fez um sacrifício em prol do saneamento básico. Né? Ela fez um pequeno sacrifício, então a gente cortou alguns galhos e liberou essa área aqui para que ela recebesse sol, né, o máximo possível. Tá? Então, não pode ficar em um local muito sombreado. A não ser que você fale assim, eu estou trabalhando lá em Manaus, que é quente 24 horas por dia, 365 dias por ano. Aí você pode montar uma sombra. Mas aí é uma situação específica de lá, né? Aqui não. Wilson, mas aqui o inverno, tem dias de inverno que mesmo com sol você não vai conseguir 20 graus. E aí? Não, ele vai... Então, o sistema, 20 dias de retenção, né, é longo, tá legal? E mesmo que os bichinhos trabalhem devagarzinho, vai ser o suficiente. Mas aí vai ser mais lento o processo. Vai ser mais lento. Se você fizer... A terra que vai fazer a manutenção da temperatura. Vou fazer um comentário com você. A gente já mediu a remoção de DBO desse sistema em dias muito frios e em dias muito quentes. Tá? Em dias muito frios é em torno de 60%. 60, 61, 60, nunca menos de 60%. Em dias quentes ela chega a 80% de remoção de DBO. Então, a gente fala, né, que a remoção de DBO, a demanda bioquímica de oxigênio, a gente fala que é mínimo de 60%, no mínimo. É daí para lá. Mas isso nos dois primeiros sistemas, a terceira caixa não interfere muito tanto. Não, sol, a terceira caixa já é o efluente tratado, né? A fermentação só nas duas. É, a terceira caixa é o efluente tratado. Quando... Só um segundo, ela fez uma pergunta aqui. Olha que pergunta boa, né? Gostei da sua pergunta. Aliás, ontem eu te procurei no final da aula, você tinha saído um pouquinho mais cedo, né? E primeiro agradecer pelo seu comentário lá no final da minha aula, que eu achei uma coisa, que ela, não sei se você se lembra, ela comentou a respeito justamente de um falando para o outro, da importância, né, das pessoas... das pessoas se reconhecerem, né, ver como que o amigo está adotando, o boca a boca, né, o famoso, né, ver para crer e tal, como é a importância disso, que tinha tudo a ver com aquilo que eu tinha falado, né. Então é muito legal porque valida, né, digamos assim, de uma certa maneira o que eu comentei, então agradeço também pelo seu comentário. Com relação a fossa, não é para dar cheiro, tá? Uma fossa biodigestora funcionando direitinho, colocando as fezes frescas uma vez por mês, né? Não é para ter cheiro.
Não é para ter cheiro nenhum. Você pode ficar do lado aqui, você não vai sentir cheiro. Começou a exalar cheiro. Primeiro, né, a primeira questão. Está colocando fezes frescas lá uma vez por mês? Tá colocando. Ah, então não é. Se não estiver colocando, tem que colocar. É a primeira ação. Tem gente que fala, tá dando cheiro, então tem que colocar mais fezes frescas aqui. Não tem. Tá legal? O cheiro, não, se você está colocando a quantidade correta, não é colocar mais fezes que você vai resolver. Ao contrário, pode piorar. Se você está jogando carga orgânica aqui dentro. Tá? Tudo tá, né? Cocô é cocô, né? Então está jogando pé, está jogando mais carga orgânica aqui dentro e vai saturar o sistema. Então não se coloca mais fezes frescas do que é o que eu recomendado. Aí, ok. Mas está dando cheiro, a gente está colocando só a quantidade certa, dando cheiro. Primeira coisa, como é que está sendo feita a limpeza do vaso sanitário? Tá? Chegar lá e falar assim, vocês estão usando, o que você... Não fala nada. Como é que vocês estão limpando o vaso sanitário? A gente limpa direitinho. Como é que é? Não, a gente passa bom, usa hipoclorito para ficar bem higienizado, né? Aí pronto, já descobre que estão enfiando cloro dentro do sistema. Essa é uma das causas mais frequentes. O pessoal lava com cloro, limpa o vaso sanitário com cloro, e aí também interfere aqui no sistema biológico. E uma terceira coisa que aconteceu uma vez que eu vi, eu falei, até comentei com vocês, que o pessoal também ligou as águas cinzas, né? O restante esgoto no sistema. E aí realmente, aí não tem milagre. Aí vai fazer muito cheiro mesmo. Então são essas três situações. Ou são as fezes, provavelmente, né? Ou são as fezes, ou é limpeza do vaso sanitário, ou estão colocando esgoto que não é para colocar aqui dentro. Ou o sistema está super saturado, mas não, isso é muito difícil acontecer, nunca vi. Tá bom? Você também vedação de ar, não? Não. Vedação de ar com a lança da lição, não, né? Isso não. A gente já observou, inclusive, fossas que tinham até vazamentozinho assim, e não dava cheiro nenhum. Existia uma entrada de ar até maior que o sistema. Mas não. Isso a gente nunca notou que fosse um problema. Geralmente é cloro. Wilson. Oi. Chegou o Leandro, comentou, falou, meu, fazer um deck aqui em cima, né? Ah. E aí, claro, não pode, né? Cobrir o sistema, precisa ficar amostra. E aí no caso, né, da cerca, se for utilizar alguma cerca viva, né? Obviamente nenhum tipo de árvore, nenhuma planta que tenha uma raiz muito invasora, né? Só isso. Inclusive tem alguns estudos para secas vivas. O hibisco, por exemplo, é uma espécie interessante. Bonito, tem flores, né? E não é agressivo. Só que vai levar quanto tempo para ficar fechado direitinho? Se plantar na primavera, em 6 meses fechou. Então, mas durante 6 meses você corre o risco, claro, aqui, né? Claro, complementar a cerca de... Porque os bichos vão passar, né? Então, além da cerca... No caso, porque o Leandro falou... Vou tirar as caixas d'água da paisagem, né? Da estética, aí sim, tudo bem. A gente adora que o sistema esteja assim aparecendo, né, professor? E aí uma coisa que a gente trabalha muito com, nas escolas, né, com crianças, é sempre associar essas tecnologias ao nosso corpo, né? Então quando a gente pensa num biodigestor, se a gente pensar na nossa digestão, a gente começa a pensar, né? Se você tomar 2 litros de água gelada, você vai diminuir a sua digestão. Mas você não vai estancar a sua digestão, né? Então, o processo. Mas se você tomar antibiótico, você mata as suas bactérias e aí você vai ter diarreia. Né? Então, essa relação do nosso sistema digestivo com o biodigestor, ela é direta, né? Somos parte da natureza, então esse sistema simula um sistema digestivo. Jogou o cândida aí, matou a biota, e aí a gente vai ter que dar um florativo pro sistema, que é o esterco de vaca, né? Para ele reativar. Aí eu queria até aproveitar a oportunidade, né? Não sei se vocês conhecem o Manual da Casa Saudável, que comenta um pouco sobre a influência das energias que estão abaixo da Terra na qualidade de vida, né? E como que essas energias que a gente não vê, por exemplo, o lençol freático, a proximidade ou não, ou energias da Terra mesmo, né, que a gente não consegue identificar a olho nu. E aí quando tem uma ideia de, por exemplo, colocar, né, um deck para ter uma experiência de lazer sobre um sistema desse, muito provavelmente a experiência não vai ser de tanto lazer assim, né, porque você vai estar ali sobre uma influência de um campo eletromagnético que vai ser criado a partir dessa relação
buscar moradia ou estadia em lugares em que está tendo tratamento de água, né? A gente faz com que esse movimento fique um pouquinho longe do nosso sistema biológico, né? Porque a gente é muito sensível a isso, apesar de estar anestesiado, né? Muitas coisas nos anestesiam, mas é bem sutil, assim, algum tipo de desconforto, né? Quando a gente fica muito tempo em cima de sistemas que estão tratando, né? Sistema de saneamento, pode falar. Até porque... a gente não chega a entrar em tanto detalhe, né? Mas a gente fala para ser um local... faz sentido. Faz sentido. Tá, mas... Bom, o que, que eles estão... Só para explicar ali, o que, que eles estão fazendo... Como a gente falou, a gente está colocando ali um mini sumidouro, né? Então ele está furando o cano para facilitar a distribuição de água. Tá bom? Bom, esse sistema aqui é um sistema que a gente usa tanto para drenagem de sistemas, né, de drenagem de fundo de lago, por exemplo, quanto para a ideia é que a água não caia diretamente aqui no fundo numa saída só, né, mas que ela possa permear homogeneamente aqui no sistema. Então a gente vai usar esse T todo furado, vamos usar a tela de mosquiteiro, né, e aí ela vai ficar envolta pelas argilas, pela argila expandida. E aí vai ser um chuveirinho mesmo, né? Essa água vai se dispara, não vai ser uma carga única, porque isso gera assoreamento, né? Gera movimentação de solo. Então a gente quer que essa água seja dispersada gradativamente e mais homogeneamente possível. Alguém quer perfurar? Essa daqui é a tubulação de esgoto, que é original, né? Então ela tá vindo da casa. Né? Ela está vindo da casa e está descendo lá para aquela fossa ali, tá? Uma fossa rudimentar. Então a gente pegou e falou, então, discussão, isso é proprietário, tá? Não é a gente exatamente que escolhe o local, não, eu quero que seja aqui e tal. E aí cavaram, acharam o cano, ainda bem que é um cano relativamente raso, está fácil, acharam o cano e aí daqui foi puxada a linha, né, para até chegar lá na fossa. Alguns detalhes, né? Você não tem aí nenhum o-ring, não, aquela borracha de vedação? Vocês já repararam, né? Que as emendas de cano tem essas bolsas aqui, né? Tem as bolsas. Então, o que, que a gente faz? Né? Numa tubulação longa, principalmente em locais assim, onde você tem mudança de curso, principalmente nesses locais, pedreiro gosta de usar cola, né? Vamos colar tudo, cola, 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 cola. Mais lugares que você, principalmente uma rede mais longa, né, principalmente nos momentos onde que tem curva, trabalhar com esses o-rings, que é uma borracha de vedação que a gente coloca, e a gente, que serve de vedação, que a gente encaixa um cano no outro, tá? E essa borracha, ela veda. Isso é importante porque a gente montou o sistema, vai acomodar, o solo vai acomodar. Se você pega, quando o solo acomoda, aí, nesses pontos onde você tem o-ring, vai acontecer a acomodação natural da tubulação sem forçar ela. Porque senão, depois, ela fica tensionada e aí agora pode funcionar bem, mas daqui a alguns anos, essa parte tensionada, a tubulação vai quebrar. Então, não precisa fazer isso, tá? Então, usa esses o-ring sempre que possível. A gente pediu para trazer aqui, espero que tragam. E aqui tem um negócio interessante, né? Porque existem curvas de 90 graus, tá? Existem curvas de 90 graus. Existe aquilo que a gente chama de curva de 45 graus, que na verdade não são 45, são 135, né? Que ela faz isso daqui, né? E aqui não é 90 graus e aqui também não é 45 graus. Então aqui nós fizemos uma adaptação, viu? Só para vocês saberem, o que, que a gente fez aqui? Existem curvas, né, de esgoto que a gente chama de curva curta ou joelho, né? Existem as curvas que são os chamados joelhos, né, que é 90 graus, que é bem isso. E existem as curvas longas, que ela tem uma abertura de 90 graus também, mas ela tem uma abertura longa, maior, né, que é bem maior. A gente pegou uma dessas curvas longas e a gente cortou na posição, no ângulo que a gente queria que ia dar certo aqui. E encaixou o o-ring, tá?
Então o O-Ring também ele tem esse papel aqui, inclusive da gente fazer essa adaptação. Então às vezes são situações que a gente se defronta. A Tigre, só sem fazer propaganda para ninguém, a Tigre ela tem uma curva, né, que é adaptável, que vai desde 180 graus até 90 graus. Você rosqueia ela assim, ela vai... Ela então modula pra então você consegue qualquer tipo de ângulo. Mas é caríssimo, gente. É caríssimo. Uma curva longa custa 15 reais. Uma curva dessa da Tigre custa 150, 200 reais, entendeu? É muito caro. Então, às vezes, a gente se depara com pequenas adaptações que fazem parte, inclusive, do rural, viu? Fazem parte também dessas coisas da construção civil, do rural, que a gente vai fazendo. Foi, e essa coisa do adaptar uma curva longa foi ideia dele, né? Tudo só rolou porque a gente estava em várias cabeças juntas. É, tinha bastante gente pensando. Mas me passa então aqui, só um... Qualquer coisa que tem aqui a bolsa. Então esse daqui é o O-Ring, tá? É, e tem de diversos tamanhos, tá? Esse daqui é para 100 milímetros mesmo, que é essa tubulação de esgoto. Então basicamente a gente coloca o O-Ring dentro da bolsa, né? Isso a gente fez aqui. É, a gente coloca o O-Ring dentro da bolsa e passa um lubrificante aqui, né? Tem que passar um lubrificante. Né? Ele está trabalhando com óleo de máquina, mas também tem sebo bovino, né? A gente trabalha com sebo bovino, né? Que passa e aí ele encaixa arrochado mesmo, ele não entra fácil não, ele tem que entrar meio pressionado apertado, mesmo. Pressionado até que chega, pá, ele encaixa. Encaixou, está resolvido, não vai vazar nunca. Tá? Aí uma curiosidade interessante é que acho que o momento de instalação desse sistema é um momento bom para também as pessoas olharem para a terra, né? Olharem para saídas de água, né? Entender como funciona. No caso aqui do Leandro, a gente fez uma leitura de paisagem, foi entendendo de onde vem as águas cinzas, a água marrom. Começamos a cavar lá em cima, né? Para encontrar esse caminho. Não foi fácil encontrar isso aqui. É uma curiosidade, foi a seguinte. A gente, enfim, vai trabalhando com isso, vai ficando sensitivas também, né? E aí a gente veio cavando essa trincheira aqui, ela até fez uma curva. E aí quando a gente encontrou o cano, curiosamente a gente encontrou exatamente desse jeito que está aqui, essa telha aqui assim, e esse cano estava dessa forma. Quebrado. Ele estava quebrado. E aí a curiosidade é, e aí é isso, a gente ficou, uau, encontramos, o pedreiro se deu mal nessa, porque quando ele fez isso anos atrás, ele achou que ninguém ia encontrar, né? Exato. E se a gente tivesse encontrado o cano ninguém ouviu o gato dele. Ali, 30 centímetros mais para baixo, ia ficar vazando a água das águas marrons aqui e, enfim, o sistema ia funcionar, mas ele não ia garantir que não haveria contaminação de solo. Então, foi uma sorte a gente traçar e chegar justamente nesse local. Os espíritos estavam a favor. É o seguinte, eu não acredito em nada dessa história. Quando eu já vi o cano, acho que foram eles que quebraram mesmo. Mas tudo bem. Mas tudo bem, vamos lá. Pra tornar a coisa mais lúdica. Pela nossa amizade, a gente vai acreditar. Vai. Manda bala, vamos fazer. Vai. Aí eu vou jogar um pouquinho de cândida aqui, né? Hipoclorito aí. É, exato. Pra gente garantir que ninguém vamos tirar esses canos. Contato com essa região. Ó, aqui. Minhas costas estão doloridas. Alguém pode pegar esse cano aqui e tirar daqui, por favor? Ah, faltou aqui o arco de serra. Eu já pego lá. E o óleo de máquina com lá embaixo também. Eu já pego. Nesse sistema aqui, é que a gente justamente está usando os anéis de vedação e já alinhamos com o Leandro, né, a médio prazo. A ideia do Leandro é, claro, reorganizar essa parte hidráulica desde lá de cima. Então a gente vai usar os anéis de vedação e quando o Leandro for fazer isso, ele vai poder desencaixar essas peças e utilizar no sistema novo. Se a gente cola todas as peças, a gente acaba perdendo esse material, né? Esse cano todo. Esse som de você é muito fácil de trabalhar. Essa merda estava rachada embaixo. Também, né? A ferramenta. Como é que você vai fechar? Fala com o Tibeira aqui. É só a curva, né? Não, fechar lá. Você vai jogar terra só? É isso? Aí tem um tampão aí? É. Então coloca aí e acabou. Ah.
Ninguém usa o banheiro, hein? A gente vai usar óleo de máquina, pode usar azeite, pode usar vaselina, pode usar o que tiver de lubrificante. Óleo de cozinha. Óleo de cozinha. E pode passar com vontade, sem dó, porque... E passa, quiser passar um pouquinho no cano também aqui, eu acho que não precisa. Pode por ele para cima, depois a gente vai precisar virar ele, torcer ele um pouco. Por aí, vai. Pode. Torce um pouquinho, torce para cá. Isso. Vai, vai girando, gira um pouco para cá, um pouco para lá. Aí, pula mais. Aí. Mas não foi ainda, vai mais um pouquinho ainda, vai mais. Foi. Será que foi? Foi. Certeza? Então vamos lá. Ainda tem essa ponta de fundo que tá atrapalhando, né, Júlio? É. Caiu. Certinho. Perfeitamente. Você tem a perfeição perfeita, hein? Olha, como que era ser borrachinho? Na hora que eu ia ser fotógrafo, eu me chamava de cabra. Não, ainda não, calma! Levanta a mão um pouco lá do outro lado, lá para facilitar para entrar mais. Um cara que aqui em Paporanduva vem, depois da Marlá. Tá chegando. Tem um pertinho aqui, ó. Que vem vendendo abacaxi, um que planta um abacaxi. Vamos ver, depois eu vou buscar até lá, hein? Quer encerrar o sumidouro lá que já tá no jeito pronto? Não. Não quer ficar olhando ali, Paulo, pra ver a hora que desce? Bota a cara lá no canto. Quer pôr o celular perto? Eu acho que dali não, porque passaria direto, né? Todo mundo dá uma olhadinha aí, vê se tá vazando em algum lugar. Ótimo. E aí, pessoal, aquela parte que ficou que ela chega no sumidouro da melhor forma possível. Se vocês fizessem um lago, um aquário, quiserem um jeito simples de limpar o fundo, é só inverter isso, colocar isso no fundo do lago, né? A hora que você abre o sifão, só o fundo do lago com o lodo vai embora. Então, você pode colocar infinitas conexões aqui, independente do tamanho do lago e do sistema. E aí você não precisa remover o lodo por cima, né, com sistema de sucção. Você remove o lodo do fundo do lago pela própria gravidade, né, pelo lodo que está decantado. Uhum. Isso aqui vem aqui. Eu achei que colocava a tela em tudo. Não, a tela é só na ponta para não entrar muita terra. A argila expandida já vai evitar, porque quanto maior o furo, mais a possibilidade. Nesses furinhos com argila em volta, a terra não vai entrar. E aí, vou jogar argila, professor. Pera aí, meu amigo. Só mais uma, só mais uma. Vou pegar assim a... E aí, a ideia depois é que a gente faça realmente uma espécie de contenção aqui para não ficar caindo terra, né? Trabalhar essa altura da terra. E aí, umas helicônias, algumas plantinhas não agressivas, a gente trouxe açafrão da terra, não para comer, mas o açafrão por si só já tem esse efeito, inclusive fitorremediador, né, professor? Tem algumas plantas que ajudam a descontaminar a água, né? Sim. Espinafre, coentro, açafrão da terra, bananeira. Na verdade, toda planta tem essa capacidade, né? Umas mais, outras menos. Aqui você não vai colocar uma tampa, então. Não vai ter uma tampa de material em cima aqui. Não.
Só a pedra. Só a pedra. E aí a gente vai trabalhar essa terra em volta para evitar que essa terra caia dentro e fazer essa contenção. Isso aqui a gente está fazendo um sistema, a gente está calculando bastante acima do que vai ser o uso do Leandro. Não, eu entendi. Aí, só uma pergunta, uma curiosidade. Pode ser essa sinusite, que para mim, algumas regiões é chamada de sinusite. Pode ser a brita. Em vez de ser a sinusite, pode ser a pedra brita. Pode. Pode ser a brita, mas ela tem mais, ela garante mais permeabilidade no sistema. Manda, cara! Temos que finalizar. Pode ser carvão? Não. Pedra ou a sinusite. Uhum. É um material que seja poroso, né? É, às vezes tijolo baiano, vai, por exemplo. É que a sinazita tem mais. É de expandido. Essa pedra é comprada, ela é feita, sabe qual é a finalidade dela? São lavanderias. Sabia? As grandes lavanderias de hospital, de grandes marcas, lava. Outra utilidade disso aí é substrato de orquídea, porque é mais leve que pedra. Depois que ela passa para a lavanderia, eles vendem o resíduo e as pessoas compram, porque ela fica menor, tá? Ela perde a utilidade. Aí os caras tiram da lavanderia e revendem, não reusam. E aí o pessoal compra para orquídea, para jardim, para passagem de... Desculpa, tá? Sem dó. PU aí? Sai com aperto, sai com aperto. Será que você chutou a mão mesmo já? Agora. Aqui o esterco. Bom, vamos lá, gente. Agora, fase final, isso que tem que fazer o proprietário. Né? Então, tá as fezes. Então, a gente tem mais ou menos aqui uns 5 litros de fezes frescas. É verde mesmo, tá? A gente tá falando de esterco, de fezes frescas. Inclusive, toma cuidado quando for falar, se vocês forem falar com o agricultor, que fala assim: ah, tem que colocar esterco lá dentro. Para muito agricultor, esterco são as fezes curadas, já secas. Nem sempre. Tá? Então, mas para muito agricultor é. Né? Então, o que acontece? Fala que é fezes frescas, fala que é bosta de vaca. Para muito, você fala bosta de vaca, ah, tá, entendi. Tá bom? Então, aqui, a gente não consegue colocar ali se tiver muito sólido, né? Então a gente mistura, faz um, que eu falei, um caldão, né? Manda bala aqui, Leandro. Vai treinando, tá, né? Bom, tá bom. Você vai fazer muito. Agora dá uma misturada aqui, a gente já... Vai ficar líquido mesmo. É, ele fica uma pasta, uma, né? Pasta. Olha o sopão. Pode misturar mais aí. Diluir mais, ó, então? Pra quem não sabe, eu nasci na roça, pisei muito isso aqui. E queimou o pé? Ah, era muita frieira. Você nunca queimou o pé? E uma vez eu queimei o pé, enfiando. Ah, não, já queimou, era que tava, ficava, jogava num canto o duo, mas era de cavalo. É o meu cu de vaca uma vez. Enfiou a perna para sair e queimou. Queimei. O do porco é a substância mais pesada, tem mau cheiro, né? Vou colocar um pouquinho mais de água, colocar esse restinho aqui. Boa. Porque na hora que vai pegar, a água, ao invés de ficar pegando água boa, pega a água que tá saindo lá na... Que tá na fossa, né, ali na última caixa, pega, enche e coloca aqui. Pode mandar? Pode mandar. Por favor. Vai, já tá bem diluído. Né, vai, sim, colocar aqui. Pra... Agora é a hora dos fósseis. Tem uma dose. É. Mensalmente é essa dose. Essa dose. Dilui de novo, pra aproveitar ali. Assim. Você joga por cima ali pra dar uma... Não, você não vai...
Ô Leandro, oi. Você não tem intenção de comprar, né? Tem as mini vaca hoje. Eu quero, tava até falando pra então, eles. Então, compra uma mini vaca e ensina ela a vir aí fazer o cocô aí. Aí era mais fácil ainda. Pode fechar lá. Né? Ah, os que abrem? É. Então, daqui a um mês você faz de novo essa operação. Quanto? Mais ou menos. É, são pronto. 18 litros. Esse sistema está ativado. Pegou 3 né? Vamos fechar, colocar as tampas só. Vamos, pessoal, vai colocando as tampas aqui, por favor. Depois a gente parafusa elas. Desculpa. Desculpa. Cuidado com a pele. Ativado e funcionando. Ah, já começou até a sair um caldinho na aqui outra embaixo. Ali, ó. Até na outra, isso mesmo. A bolsa. Muito bem. Obrigado. Conseguir, né? Professor, pode fazer uma pergunta? Eu sei que era melhor para a aula de ontem, mas é, em muitas casas que a gente vai, o pessoal está fazendo aquela de bloco com pneu, entulho. Tem algum comentário que você pode fazer referente então, a essa e aquela? O tanque de evapotranspiração que isso. Você está falando. Aberto. Ah, o bacia de evapotranspiração. O pessoal chama de... É isso aí. Bacia ou tanque de evapotranspiração. É o seguinte, esse sistema ele tem que ser bem dimensionado para o volume de pessoas, para o número de pessoas que estão aqui, a quantidade de esgoto que vai ser colocado. Então tem um tamanho que vai depender do número de pessoas, tá? E tem um tamanho mínimo. Além disso, é fundamental que esses sistemas, antes de preencher com os pneus, com brita, com o material resto construção, que faça-se um teste de estanqueidade. O que, que é isso? Você tem que encher esse tanque com água e deixar de um dia para o outro e o volume não pode mudar. Se você mudar, tem que garantir que não tem vazamento. Porque senão você acha que está fazendo o tratamento, mas na verdade o esgoto está indo e está penetrando no solo. Então tem que tomar esse cuidado. Fazendo isso, e bem dimensionadinho, tem o número de bananeiras que você pode colocar, que você deve colocar para evaporar o solo, ele vai durar alguns anos. Funciona. Tem, hoje em dia tem uma tecnologia, né, que são as mantas de aterro. Vamos tirar uma foto, né? Juntos aqui. Pode falar. Tem uma marca que chama placa. Sansui. Não. Ela faz uma manta vidro. Vamos ficar todo mundo próximo uma aqui, tirar uma. De aterro, você não consegue furar nem com faca, nem com furadeira de jeito nenhum. Essa manta de aterro tem sido um caminho para trabalhar com as bets com segurança máxima de nenhum tipo de vazamento. Os caras dão garantia de 40 anos. Só liguei amigos do canal hoje, fossa séptica biodigestora montada aqui, foi feito todo o sistema, mudou a antiga, passando para atual, um sistema aqui ambiental, né, tratamento de água. Depois vocês vão ver o vídeo completo, deixe seu comentário e dúvidas, trabalho aqui em Jundiaí, tá? Pessoal da Embrapa, SEDAI e outras companhias.